você não pode ficar a mais de 2 horas de distância de um local que você possa pousar, mesmo que você esteja atravessando o oceano. Aí é que tá o X da questão aí, ó. Chegou lá em Recife, que é o ponto mais... Aí você começa a afastar. Então, quando você está 2 horas afastado de Recife, você já está a menos de 2 horas da Ilha do Sal, onde você pode pousar. Tem as ilhas no meio do oceano. E aí, quando ele afastar 2 horas daqui, ele já está a menos de 2 horas de Lisboa, por exemplo. Mas, por exemplo, mesmo para ir para a África do Sul, por exemplo, que é lá para baixo, aí que você margeia por onde? Quando a South African voava para o Brasil, eles usavam o A340 e o A330. Esse avião saía de Joanesburgo e vinha para São Paulo quase direto. Assim, ele fazia só uma curvinha para cima para ficar próximo a essa ilha de Ascensão. É uma regra que se mantém. Mas hoje não são 2 horas, hoje são 3, são 180 minutos. Porque aumentou a capacidade. Aumentou a confiabilidade dos aviões, aumentou os procedimentos de manutenção. Isso me deixa mais seguro até, cara, saber disso. Eu não sabia disso.